De hoje que o Fernando trouxe para nós aqui, olha só, como blindar sua mente. Como blindar sua mente, texto de Eliana Barbosa. Tema interessante, como blindar sua mente. Dá para fazer isso, Fernanda? A gente consegue limitar o que a gente quer e o que não quer com a nossa mente? Olha, com a nossa mente sim, viu, Faria? Com a dos outros, não. Então a gente tem que entender, gente, que o maior bem que o ser humano tem é a mente dele. Por quê? Porque a mente tem os conhecimentos dele, estão tudo ali. A inteligência, os sentimentos da pessoa estão na mente. Então, quer dizer, a gente tem que procurar proteger a nossa mente. É a nossa maior riqueza, então. É a nossa maior riqueza. É aquilo que a gente traz antes de nascer, o que a gente leva quando morre. Por isso que muita gente fala, quando o cérebro morre, acabou, né, Fernando? Então, o cérebro morreu. Tecnicamente, a pessoa está morta. Mas como eu, por exemplo, eu acredito na vida após a morte, então o que é que acontece? Quando o cérebro físico, ele morre, a mente nossa, ela se desprende do corpo. Quer dizer, a nossa mente é praticamente o que nós chamamos de alma. Interessante. Então, bom, Fernando, você trouxe para nós aqui, dentro desse tema, como blindar sua mente, achei interessante, hein? 5 maneiras simples para blindar as partes da mente. 5 isso. Maneiras. Então. São só 5 mesmo? Ou pode ter mais? Pode ter mais. Mas 5 são as principais, de que nós vamos falando aqui aos poucos. Mas é para a gente entender o seguinte, a nossa mente, viu, Faria, ela é bombardeada, quer dizer, vamos imaginar a nossa mente como se fosse uma casa, tá? E essa casa é bombardeada ali na porta, tá? É tentativa de arrombar, quer dizer, a mídia, ela traz muita notícia, notícia boa e notícia ruim. Então, quer dizer, a gente tem que saber separar o que é bom e o que é ruim para deixar entrar dentro da nossa casa, da nossa mente. Nós temos esse poder de selecionar o que queremos. Tem o poder, né? De selecionar. O que vai para a mente. Exatamente. Então, quer dizer, porque no dia a dia, na nossa família, tudo, a gente é bombardeado por críticas, notícias ruins, tá certo? Geralmente na família, a família tem mania de criticar tudo, ficar falando mal da vida alheia. Então, isso tudo são coisas ruins que vai impregnando a nossa mente, tá? Então, a gente tem que imaginar a mente como se fosse ali uma casa e o chão ali, ó, aquele alicerce daquela casa é o que vai impregnando. Muito bem. Então, nós temos 5 maneiras, então, simples para blindar as portas da mente. Vamos fazer o seguinte, o Fernando vai começar já com a primeira. Olha só o que é interessante, ele vai comentar aqui. Acordar e listar 5 coisas. É a primeira maneira aí. Então, acordar e listar 5 coisas. O que seriam essas 5 coisas, senhor? Então, Faria, isso aí é o seguinte. Isso aí é uma espécie de programação para a mente, para aquele dia nosso. Para a gente enfrentar o dia. É uma programação. Em vez de você programar com bobagem, com besteira, com coisa ruim, você procura programar com coisa positiva. Pelo menos 5. Pelo menos 5. Então, o que você vai pensar? Gente, eu tenho saúde, uma coisa. Tenho uma boa vida familiar. Tenho dinheiro lá na conta do banco. Tal. Quer dizer, tem uma poupançazinha, tem um automóvel bom, tem uma família espetacular. Então é você lembrar as coisas boas que você tem. Logo cedinho. Logo cedinho. É igual muitas vezes a gente me procura, fala, ah, se eu estou na pior, tal, eu só vivo na miséria, tal. Eu falo, meu amigo, se eu fosse um homem muito rico, tá, e chegasse para você assim e falasse, esse braço seu direito, eu preciso desse braço para implantar no corpo de uma outra pessoa. Eu te ofereço $1 milhão, você me vende seu braço direito? Aí eu te pergunto, você venderia seu braço por $5 milhões? Nem por 10. Então você é um sujeito milionário. Então você agradeça isso pela saúde que você tem. Se você tem 2 braços, agradeça a Deus. Oh, meu Deus, muito obrigado por esses 2 braços que eu tenho, que eu não venderia por preço nenhum. Então quer dizer, então a pessoa muitas vezes acha que está na pior. Eu falo, bom, você tem perna, tem cabeça, tem um braço, tem um dedo, isso, tem uma mão. Quer dizer, você tem muita coisa. Nossa, a gente vê esses vídeos, né, do pessoal das Paralimpíadas, Eles disputando ali, faltando braço, isso. Faltando perna, faltando mão e tal. Então a gente observa, né? Então, e dão valor ao que tem. Exato, né? É a mesma coisa. O pessoal que está lá na fila para pegar um rim, eu te pergunto, quanto custa um rim perfeito que você tem? Você venderia o seu rim? Entendeu? Então a gente tem que parar o quê? Tem que ver que a gente tem muita coisa boa na nossa vida. E essa primeira técnica que nós ensinamos aqui, ó, para de manhã você listar pelo menos 5 coisas boas que tem na sua vida. Você começar bem o dia. É um bom exercício para você, então, já começar a fazer isso a partir de amanhã, tá?
Então vamos, essa é a primeira das cinco, né? Agora a segunda, você colocou para mim aqui, Fernando, ler ou assistir jornal. Isso. Tomar cuidado com o que você lê e com o que você assiste. Lembra que a sua mente é uma casa e você abre a porta para aquilo que você quer, você acha melhor. Se você abre a porta para o pior vai entrar dentro dessa casa, que é a sua mente. Então, o que a gente recomenda é o seguinte, para a gente não ficar alienado, o que eu recomendo é o quê? A pessoa assiste uma notícia, um bom jornal de manhã, tá? Tá bom. Bom, já se inteirou. Já se inteirou do que está passando, que passou no dia anterior. Tá? E não ficar assistindo de manhã um jornal, assiste no meio-dia, assiste outro jornal, à noite assiste 3, 4 jornais. Quer dizer, a mente da pessoa vai se impregnando com coisas negativas. Se condicionando para aquilo. Exato. Né? Então ela vai intoxicando a mente. Tá? Eu não estou falando isso para os profissionais que precisam trabalhar com notícia. Tipo eu. Igual você. Tá? Porque você é um profissional, você tem que trabalhar o seu meio de vida. Mas para uma pessoa normal, que não tem esse trabalho, Faria, esse tipo de impregnação ele é muito negativo. Principalmente para pessoas que têm uma sensibilidade emocional maior. Tá? Porque o jornalista ele tem que aprender o quê? Ser um pouco mais frio. Tá? Por causa do ofício dele. Ele vai ver cenas, vai ouvir notícias, vai ver situações muito deprimentes. Então ele vai aprendendo a lidar com aquilo. Mas as pessoas, de forma geral, elas não têm esse preparo técnico para enfrentar as coisas negativas da vida. E acabam sendo induzidas ao negativo. Exatamente. E vão acreditando que a vida é aquilo, Faria. A vida é aquilo que a mídia fica, vamos dizer assim, cuspindo nas telas de televisão ou nas rádios. Tá? Então a gente tem que tomar muito cuidado, viu, para poder filtrar aquilo que você vai permitir que vai forrar a sua mente. E isso logo cedo também. Logo cedo, tá? E procurar fazer o quê? A hora que tiver notícia, vai ler um jornal, tá certo? Ler um jornal só, não precisa ficar lendo 10 jornais, igual tem muita gente que quer ler jornal de tudo quanto há, tá? Ler revista, uma boa revista. Isso serve também, Fernando, para qualquer idade? Qualquer idade. Agora, depende, Faria. Depois dos 16 anos, até os 16 anos, eu acho importante o quê? Eu acho importante pela experiência que eu tenho, tá? De educação, de formação da mente do ser humano. Eu acho o seguinte, que os jovens, até os 12 anos, não devem ficar assistindo televisão, principalmente notícias. Tem que... Vai ficar alienado? Vai, não tem problema. Tá? Mas é muito mais saudável ficar alienado até os 12 anos, tá? E vai lendo livro de história, livro, romances, procurar acostumar isso. Com certeza. Tá? Bom, então esta é a segunda então maneira que você tem para melhorar aí e trabalhar a sua mente. Vamos aqui para a terceira maneira, como dar uma notícia ruim. A gente vê isso aqui a toda hora, Fernando. E aí? Ô Faria, para dar notícia, a gente tem que simplesmente dar o mínimo necessário. Tá? Evitar de ficar dramatizando demais aquela notícia. Dá notícia, se for notícia, você evita de perguntar, ficar conversando, especulando demais com a pessoa, porque isso é chato. Então, dá notícia que tem que dar, ó, seu filho foi acidentado tal, e pronto, não dá mais detalhe. Tem sem... uma técnica disso, além dessa questão, assim, dessa recomendação? Para dar notícia dar ruim? Para dar notícia ruim? Não, a técnica... Tem uns que eu já vi, chega na bucha, né? Não, mas tem que ter bom senso e compaixão, tá? Porque geralmente a pessoa que vai receber a notícia ruim, tá? Ela necessita o quê? De compaixão. Então, o que a gente tem que fazer? Não tem que falar muito, não, viu, Faria? Falar só da notícia, o relato, mais nada. E ser solidário? Ser momento. Solidário para vamos dizer assim, para consolar a pessoa após o recebimento da notícia. Porque é muito importante, muito, né? A gente nunca importante. Sabe a reação da pessoa. Nunca, né? Sabe. Então você tem que estar preparado. E sem dramatizar. Fala simplesmente, aconteceu isso, um acidente, tal, tal. Mas vamos ver o que vai acontecer. No vamos caso aguardar de uma morte novas... também, seria mais ou menos assim? Já no caso de morte, por exemplo, você chegou, meu amigo, fulano, ele faleceu. Tá? Eu lamento muito esse falecimento. E se precisar, nós estamos aqui à sua disposição. Mais nada. Pronto. Tá? Sem comentar como foi a morte da pessoa, detalhes da morte, só simplesmente a pessoa sofreu um acidente e veio a falecer. Mais nada. E se vier o gerente falar assim, o patrão mandou avisar que não vai pagar o 13º, como é que faz?
Bom, aí tem que falar, ó, eu lamento muito, mas o seu patrão não vai poder pagar o 13º. O caixa está zerado e pronto. Exato. E sem evitar o quê? Evitar ampliar aquela notícia. Tá? Ficar criando, maquiando a notícia, enfeitando, jogando adjetivos. Faz um rodeio danado. Então, igual a gente vê muito apresentador, por exemplo, de televisão, Faria, tá? Da Record, por exemplo, o sujeito tem mania de enfeitar. Ele vai contando uma história como se fosse uma historinha de carochinha. Então, ele começa a fazer tal. Ele usa uma técnica, que é o storytelling, que chama. Mas é para dar uma notícia ruim. Tá? Então, é muito assim... Fantasioso. É fantasioso e até macabro. Porque tem uns que são até macabros na hora de dar notícia. Em vez de dar notícia logo e pronto, fica fantasiando. Sensacionalismo puro. Exato, adjetivando o negócio. Tá? É lamentável isso. Esta, então, é a terceira maneira. Agora vamos para a quarta. Olha só, quem controla a nossa mente. Interessante, hein? Quem controla a nossa mente, Fernando? Ô, Faria, quem deve controlar a nossa mente somos nós mesmos. Você não deve controlar a mente do outro. Você vai controlar a sua. Então, quer dizer, o responsável pela filtragem daquilo que vai entrar dentro da sua mente, meus amigos, é você. Somos nós. Tá? Então nós temos que ter muito cuidado com essa filtragem. Procurar o quê? Sempre ver o lado positivo de tudo quanto é notícia. Se não der para ver, vamos simplesmente escutar e procurar não escutar demais. Porque tem gente que escuta uma notícia de manhã, na hora do almoço, à noite, 3, 4 vezes, fica em cima da notícia, amassando aquela notícia. Aquilo é muito ruim. Tá? Porque na realidade mostra o quê? Mostra que aquela pessoa que gosta só de notícia ruim... Quer dizer, ela tem alguma coisa ruim dentro dela, porque senão ela não gostaria. Tá? Porque a gente gosta de escutar, gosta de ver aquilo que a gente que está dentro do nosso coração. Tá? Então tem muitas pessoas, viu, Faria, que adoram notícia ruim, adoram dar notícia ruim. Eu não estou falando os profissionais, estou falando as pessoas de modo geral. Familiar, gosta de dar notícia. Por quê? Porque na realidade o que passa dentro do coração daquela pessoa é só coisa ruim. Quer dizer, ela é uma pessoa ruim. Vamos dizer assim. Por isso que ela gosta só de falar o que é ruim na vida. Então, seja, quem controla a nossa mente, somos nós mesmos. E ponto. Isso. E acabou. Não, quer dizer, não queira controlar a mente dos outros e nem permita que as pessoas te controlem também. Então, para isso, existe uma técnica muito simples. Não. Aprendam a dizer não. Tá? Uma palavrinha de 3 letrinhas, muito importante. Porque com esse não, você vai filtrar muita coisa que vai entrar na sua mente. Com certeza. Tá? Agora o Fernando vai mostrar para nós essa quinta e última técnica, né? Como fazer isso, Fernando? Então, que uma técnica simples é você imaginar dentro de uma bolha de luz. Dentro de uma bolha de luz, tá? Então, eu, por exemplo, eu tenho profissionais que eu atendo no meu consultório, como fisioterapeutas, que estão ali lidando com as pessoas, fazendo massagem, isso e aquilo. E geralmente as pessoas, nesse caso, elas estão muito negativas, estão sentindo dor. Então ficam reclamando da vida, reclamando do marido, você entendeu? E aí o que acontece? Essas pessoas muito reclamando, elas começam a sugar a energia do profissional da fisioterapia. Então eles ficam até deprimidos, tudo. Então eu ensino uma técnica para eles que é muito eficaz. Porque quando você vai imaginar alguma coisa, ô Faria, sua mente ela gosta de colorido, de detalhes. Quanto mais detalhe, melhor para a mente, para ela criar uma realidade. Então, eu sempre ensino para a pessoa o seguinte, ela imaginar como se ela estivesse se paramentando para uma cirurgia. Tá? Então, ela imagina que está colocando um jaleco blindado, luva de látex, uma máscara e uma touca. Para ela se proteger do quê? Da contaminação daquele paciente que ela está tratando. Funciona? Funciona muito bem. Porque eu tenho perguntado para esses fisioterapeutas, eles imaginam isso. Falam, nossa, eu vou atender um paciente que reclama muito. Então já imagine isso antes. Para se proteger contra essas negatividades que entram na mente da pessoa. Com certeza. Então faça esse exercício. Depois conta para nós aí que se deu certo, tá certo? Com certeza, Fernando, vai dar. 5 maneiras, portanto, você apresentou aqui, importantes para blindar as portas da mente. É sempre muito importante termos esse controle. Exato. Das coisas boas e ruins. Exato. Que vêm para a nossa mente. É, porque nós somos senhores da nossa mente. Então nós temos que saber o quê? Deixar entrar dentro da nossa casa mental aquilo que a gente quer.
Tá? E não ficar abrindo a porta para qualquer porcaria que tem aí na mídia, tem nas mídias sociais, na internet. Tá? E dentro da família também, porque a gente sabe que tem.